Não sabe da minha história, então não vem me criticar. Todo mundo me conhece, já sabe da caminhada. Puxa aí meu fundamento e vê se acha mancada. Seguindo na disciplina e sempre vai ser assim. For my wrongs, I have just begun. Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Kaiquezinho, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal. E nesse vídeo, galera, eu pedi um pra você deixar seu like, você clicar no canal. Seja bem-vindo ao canal Kaiquezinho, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Hoje eu tô com um vídeo bem top da uma série GTA Mod, né, rapaziada? Vocês pensaram que eu tinha abandonado essa série? É porque eu tava meio que o AG, tipo, ele tinha dado um tempo, tá reeditando as motos aí. Pra nós tá voltando a gravar, né, rapaziada? GTA Mods eu só gravo com os mods do blog dele, beleza, rapaziada? Vai estar na descrição aí o blog dele. O que que esse carinha quer? E, rapaziada, ele liberou essa hunt aqui. Acho que é 2010 lá no lá no blog dele. Eu sempre falo canal, mas é blog, rapaziada. Liberou lá no blog dele, ó. Vê se tá pesado o bagulho. Rizominha. Aquela corzinha verde. Olha o escapamento da bicha, rapaziada. E o eliminador de rabeta. A placa nem dá pra ver. Certo, rapaziada? A loja dela vai estar na descrição. É pra PC fraco, beleza, rapaziada? Pra PC fraco, mano. E ela tá bem modelada. Não é aqueles mods de PC fraco todo zoado, tá ligado? E tem uns mods aí de PC fraco que não tem nem os fios aqui, tá ligado? Do freio. E essa daqui tem, ó. Logo tá pancada. Toda modeladinha. A loja vai estar na descrição, rapaziada. E agora bora tá mostrando a versão para motovlog, beleza? Rapaziada, eu vou dar uma dica aqui pra vocês, mano. É, quando você baixar a moto sem braço e a com braço, tipo, a com braço vai estar na NRG. Pra você deixar sem braço, tipo, quando você baixar a sem braço vai vir também na NRG. É só você renomear, beleza, rapaziada? Renomeia e coloca, tipo, PCJ600, beleza? Aí vai ficar como? Aquele pique. Bora tá pegando agora a versão para a motovlog. Então, rapaziada, será que viram os graus de Hornet? O ronco tá meio bugado, mas eu também vou deixar o download aí do ronco na descrição, pode falar, rapaziada? O ronco tá chave, cuzão. Tá dando essas bugadinhas, mas o ronco tá pesado aí do mano Roger. Quem não sabe, o Roger também é parceiro aí do canal. Oxe, é brabo, parceiro meu aí. Bora dar um rolezinho aqui na City. Troquei as ruas aí do meu GTA, rapaziada, vê se ficou pesada. Agora ficou da hora, hein? Rapaziada, comenta aí, mano, se tem algum serrilhado aí no vídeo. Se tiver, mano, é porque, tipo... É, o GTA San Andreas aqui no meu PC, rapaziada, tá bugado. Porque meu PC é Windows 10 o Pro, mano. E o Windows 10 Pro ele é muito atualizado pro GTA. O GTA San Andreas, ele tipo é um jogo antigo, 2004, então meio brecado. Ó o corte. Da hora, né, rapaziada? Deixa o likeão aí, mano. Compartilha as redes sociais. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. E tamo junto. Bora dar um rolezinho. Só grauzão chave. Vou ver se eu trombo alguma rua aí pra me mandar aquele grau da hora. Beleza, rapaziada? O download da moto vai estar na descrição. E, mano, eu achei, mano, ele libera só moto pica, rapaziada. Blog chave do bagulho, cuzão. Todos os vídeos meus de GTA San Andreas, o blog dele tá na descrição. Porque eu só uso mod de lá, mano. Só uso mod da hora, parceiro. Certo? Vou dar uma passada lá. Tamo junto. Toma corte, filha. Bora encostar lá na praia, tirar aquele lazer. Certo, rapaziada? Já tô no pique do motovlog já, viu? Só aquelas tocadas. O GTA tá dando as travadas, como que eu falei pra vocês, né? Eu não configurei ele ainda. Tá meio desconfigurado aí, rapaziada. Eu tô tentando configurar pra tirar esse rigado e tirar tudo, tá ligado? Ó, raspando tudo, parceiro. E a colisão dela também tá da hora, rapaziada, ó. Pra quem não sabe, o handling não pega no... Na NRG, só pega na chance. Ó. Dá até pra mandar uns grauzão em pé com essa colisão, mano. Certo? Bora encostar aqui na praia pra tá encerrando o vídeo, né não, rapaziada? Esse vídeo vai sair às 11h30 da manhã, beleza, rapaziada? 10h30. Eu vou estar na escola, então peço pra vocês divulgarem nos grupos aí pra mim, dar uma divulgada, uma força aí, deixando o like. E tamo junto, beleza, rapaziada? Mais tarde vai estar saindo um vídeo aí de GTA V, então aguarde, beleza? Vou ficando por aqui, mano. Se você gostou aí, deixa o like, compartilha as redes sociais, se inscreva no canal aí, mano, pra não perder nenhum vídeo. E tamo junto, rapaziada. Deixa o like lá e baixa a motoca que tá pesada. Puxou, cortou, raspou. Puxou, cortou.